Bem, um frio na barriga, né? Hoje na diplomação, graças a Deus, tudo consolidado, as contas aprovadas, mas primeira vez é sempre um frio na barriga, mas nós temos uma retaguarda importante, um professor muito bom dentro de casa. E a gente gosta, acompanha a política desde criança, então as expectativas são muito boas, trabalhar bastante e fazer bonito.